Então, como surgiu aí o projeto Piano Brasil 4? Bom, eu tinha um acervo muito grande de gravações dedicadas à música brasileira, que eu fui fazendo durante mais de 20 anos. E aí, então, eu levei ao SESI Nacional, na Gerência de Cultura, e consegui, então, com o apoio do SESI Nacional, fazer uma coletânea do piano brasileiro, com 10 CDs, que foi feito pela Biscoito Fino, na época, que eu até lancei aqui também, em Novo Hamburgo. E aí, então, essa coletânea, entendeu? Ela teve um sucesso extraordinário no Brasil, na mídia, e com isso a coletânea provocou uma turnê nacional, né? Turnê pequena ainda, encolhida, né? Mas depois aí foi crescendo, Piano 2, Piano 3, Piano Brasil Número 4, tem 4. 25 cidades agora já, 25 né? cidades Quer dizer, para isso. entende? Então, é um projeto assim que eu considero talvez o projeto mais amplo, entende? De um artista brasileiro, assim, no próprio país, né? Quer dizer, fazendo plateias novas, descobrindo talentos, divulgando a música brasileira, divulgando a música erudita, enfim, tocando piano para todas as pessoas do Brasil que gostam de E música. a escolha desse repertório Eu aí? que escolho. Mas foi Sempre difícil. coloco uma obra brasileira, né? Da coletânea, né? Porque o nome do projeto é Piano Brasil 4. E essa coletânea foi essa que foi considerada pela Unesco Patrimônio Patrimônio da da música Música brasileira, Brasileira, exatamente. né? Que é E também. essa coletânea foi parar aí por vários lugares do mundo e inclusive eu vou tocar no Carnegie Hall, né, agora no dia 30 e vou tocar porque eles ouviram as gravações, né? Gostaram, né? Quer dizer, eu vou tocar Villa-Lobos e Chopin, mas gostaram, né, da coletânea. Cinco festivais na Europa eu vou tocar também, né? Que Porque maravilha. ouviram, então começaram a chamar. Agora eu recebi a comunicação que vai se chamar Piano Brasil and the World, né? Lá na Europa, né? Quer dizer, é interessante para eles, né? A música brasileira, né? E essa agora do dia 30, tem um significado especial para ti Mas é tocar lógico, ela? né? Porque quem é que não quer chegar até o Carnegie Hall, né? Então eu imaginava, quer dizer, poxa, já toquei em tantas salas importantes, né? No mundo, nas maiores salas do mundo. Não toquei no Carnegie Hall, né? É Então vai uma ser uma pena. Falei realização. até para minha filha, daí há 3 meses veio o convite. Ah, que beleza. E como que foi o encontro aí com a Bibi Ferreira? Teve um trabalho interessante Foi aí muito também, bonito. né? A Bibi Ferreira, eu era muito amiga da minha filha, porque a minha filha é atriz, como eu falei. E a Bibi dirigiu uma peça da minha filha, e aí um dia ela foi em casa, era meu aniversário, e eu toquei um tango de brincadeira, assim, porque a minha mãe era uruguaia, eu morava na fronteira com o Uruguai, em Paraí, fronteira com Artigas. Aí a Bibi chegou e me pediu também que eu acompanhasse num tango. Eu digo, mas você canta tango também? Diz assim, a minha mãe era argentina. Então aí, dias depois, sei lá, surgiu a ideia do projeto, ela veio me convidar. E nós fizemos o CD pela Biscoito Fino. Foi um sucesso enorme, ganhou o prêmio Tim. E Um esgotou até, sucesso inclusive, eu acho que já está enorme. esgotada. Que maravilha. Para encerrar aí, eu queria que tu falasse assim, se tu acha que é possível, de que forma que se pode aproximar a música erudita mais do público mesmo, do público do interior. Eu acho que é uma continuação desse projeto que tu já vem desenvolvendo. Como que se pode fazer isso? Ou como que o público É pode se muito fácil, aproximar minha filha. mais dessa Só, olha, música? o público brasileiro é extraordinário. Ele nasceu para gostar de música, seja qual for a música. Se é música de qualidade, ele adora. Então, o que falta é mercado de trabalho para a quantidade de músicos maravilhosos que nós temos no Brasil, em todas as áreas, entendeu? Quer dizer, se desse oportunidade um país desse tamanho, né? Se desse oportunidade para que os jovens fizessem concertos, né, apresentassem a música erudita, entendeu? Nas universidades, nos centros, nas grandes salas, enfim. Olha, posso garantir a você que tudo seria muito diferente no Brasil.
Com certeza, tu com certeza já está fazendo a tua parte, né, Miguel? Eu já tô assim querendo terminar daqui a pouco, né? Imagina! E por isso eu peço um autógrafo, autografando, para deixar esse registro aqui por todo esse trabalho que tu tem desenvolvido, por todo esse talento. Pode ser? E para terminar, eu também vou querer escutar outra música. Tá. Qual ótimo. Que vai ser daí? Eu toco o início da sonata de Chopin, que eu vou tocar no Carnegie Hall. Maravilha! Para? Autografando. Autografando. E o nome do programa? Isso. Tá. Com os votos de grande sucesso. E o abraço afetuoso de Miguel Prince. Obrigado. Ah.